Fala galera, tá aqui com mais um vídeo e hoje eu vou começar uma nova série de tutoriais em Minecraft. Claro, eu vou fazer todos esses tutoriais em criativo, certo? Então vamos começar aqui. O tutorial de hoje que vai abrir a nossa série, tutorial para abrir a série, é o que? Aqui é um tutorial sobre, já vou pegando as coisas que precisa aqui, só para tampar coisas se eu fizer errado aí. É assim, você precisa de madeira e você precisa de um portão aqui. Esse portão aqui, olha, esse é o portão que se bota do lado da cerca para abrir e fechar. Então é assim, galera. O tutorial de hoje é como fazer um cercadinho para bois, vacas, galinhas, qualquer coisa assim, mas claro, sem usar cerca, só usar esse portãozinho assim. E eu vou agora hoje mostrar aqui como é que você faz. Você faz o tamanho que você quer, eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, e agora eu abro aqui, ó, só precisa afundar um bloco mesmo, só um bloco, porque depois você vai botar aqui, ó, madeira, você vai botar madeira. O tutorial é muito rápido, tá galera? Um tutorialzinho rápido demais. Sim, olha aqui, galera. 1, 2, 3, 4, 5. Tem 5. Peraí, aquilo lá. Vou tampar aqui e eu vou puxar aqui. 1, 2, foi no meio 2. Aqui, 1, 2, mas você sempre tem que deixar aqui um no meio. Feito isso, desculpa aí galera, tô meio gripado. Feito isso, você bota um portão aqui. Lembrando, os animais vão ficar aqui dentro, tá? Aqui, 1, 2, meio, 1, 2, lembrando pra galera. 1, 2, meio, 1, 2. Sempre assim. Pode ser 1, 2, 3, meio, 1, 2, 3. Mas olha, depois de você fazer isso, você sobe aqui 1, 2 blocos, mais 2 blocos. Você bota isso aqui. E agora, já tá pronto. Veja como é facinho fazer isso aqui, tá? E ó, aqui você abre e fecha, mas tem que ser rápido. Abriu, fechou para nenhum bicho sair, nem entrar. Então eu vou dar uma demonstração aqui. Eu vou pegar aqui. Vou colocar aqui vaca aqui. Vamos colocar vaca. O que é isso? Cadê esse aqui? Aqui, ó, invocar vacas, você bota aqui, ó. E o que vai acontecer? Nada. Elas vão ficar aí de boa. Você pode pegar um filho e fazer elas ter um bebezinho ali, ó. Aqui, ó. Mas essa aqui e essa aqui, ó. E é isso, galera. Então esse foi o mini tutorial de hoje. Tutorial muito fácil, aliás, né, pra quem gosta, é um tutorial muito fácil. Então, ó, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu vou abaixar o volume do meu Minecraft, tá bom? Porque as vacas estão muito altas aqui, tá aqui no 10. Então, é isso, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui. Agora eu vou deixar as vacas saírem. Aqui, ó, deixar as vacas saírem tudo aqui, ó. Vamos deixar as vacas saírem. As coitadinhas tem que ficar livres desse negócio. Então, é isso, galera. Pra quem gostou, dá um like, favorito. Pra quem não tem uma conta no Google e não consegue fazer isso, muito obrigado. Sua visualização já vale a pena. Certo, galera? Então esse vídeo vai ficando por aqui. Videozinho rápido, como vocês podem ver aqui, se não sei, ó, a setinha aqui, ó. Aqui, ó, tempo aqui, 4 minutos e quase 5 minutos de vídeo. Foi esse o tutorial. Se você gostou, dê um curtir de favoritos. E agora, fiquem aí, né? Boa.
comigo matando vaquinha. Mata vaca, mata vaca, motherfucker, mata vaca, motherfucker. Cadê a vaquinha pequena? Cadê a vaquinha pequena? Cadê a vaquinha pequena? Mata vaca, motherfucker, motherfucker. Agora vamos lá, pá, pá. Sim, mata vaca, mata vaca, mata vaca, mata vaca, mata vaca, mata vaca, último que não sobrevivente, vai morrer, morreu a vaquinha, coitada dela. Então, quem gostou do vídeo, dê um curtir, bote seu favorito, se inscreva no canal ali embaixo e comente e diga se esse vídeo ficou bom mesmo ou não. Muito obrigado. Não sei falar espanhol, mas eu acho que assim se fala. Muito obrigado. Então, tchau pra vocês. Valeu. Certo, galera? Muito obrigado pela atenção, por esse vídeo. Tchau. Valeu. Eu vou ficar por aqui. Fui. Muito obrigado.